Boa tarde, pessoal. Aqui é Josivan da J. Canções. Primeiramente, pessoal, de mostrar mais uma etapa do meu trabalho, né? Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, né? Em primeiro lugar, em primeiro lugar, né? A Deus. Quero agradecer muito a Ele pela saúde, né? Pela mostrando aqui também mais uma etapa aqui do meu trabalho aqui. E hoje, pessoal, aqui estou mostrar aqui uma dica aqui. A gente estou enchendo já, começando a botar as tábuas já. Uma dica que fácil e rápida aqui, ó. Esses gabaritos, esse eu fiz essa ideia aqui, ó, pra gente adiantar o serviço, né? Pra gente mesmo adianta. Economiza arame também, né? Uma ideia fácil e rápida. Vou mostrar vocês aqui, ó. Tem dois, três. Vou mostrar vocês aqui como é que vai ser rápido, né? Em vez de arame, né? A gente tá apontando arame, batendo prego, puxando. A gente precisa desses ferrozinhos aqui, ó. Ferro 10. Metalãozinho, esse metalão, ó. Eu mesmo fiz ele, pessoal. Cortei ele com a lixadeira. Aí ele vai engatar aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui. Dá pra ver, né, irmão? Dá pra mostrar, né? Tá. Pronto. Aí aqui a gente bota esse ganchozinho aqui prendendo, né? Que é pra a tábua não sair. Aí, né? Vai aqui na. Vou mostrar vocês aqui na prática. Aí, né? Aí a gente prende ele aqui, ó. Aí aqui a tábua. Essa tábua fica aqui dentro, né? Que é a tábua, né? Aqui não tem como ela fugir, né? Abrir de jeito nenhum, tá? Né? Aí vou mostrar, a tábua já tá no lugar aí. Começando já a encher já a viga, o radier. Aí vou mostrar vocês como é ligeiro. Aí tem também um negócio aqui desse pra furar. Dá pra ver aí, se dá pra. Só subir aqui. Só vai. Aí tem três, pessoal. Vou furar três aqui, ó. Como é ligeiro, menos de um minuto. Menos de um minuto. Fica na largura também, pessoal. Fica o radier já da vida. Pronto, ainda tá presa. E o arame não, o arame, a gente. Vou mostrar vocês aqui a diferença do arame, né? Deu nem um minuto, tá vendo? Deu nem um minuto. Aí é só uma simulação aqui pra vocês verem aqui. Pra tomar uma ideia, né? Uma ideia mais fácil pra gente adiantar o serviço, né? É verdade. É, né? Melhor, né? Mas adiantar o freguês fica mais melhor, né? Pra ele, pro bolso. Adianta aqui. Adianta, economiza prego, arame, né? Aí, tá vendo aqui, ó? Aí o arame, né, a gente vai fazer o quê? A gente vai botar esses dois ferros. E aqui, não precisa nem do ajudante, né? Aqui mesmo, eu mesmo aqui sozinho dá pra fazer. Daí aqui, ó.
Aqui adianta aqui, a gente vai botar pronto, os dois ferros desse. Pronto, um exemplo, né? Se fosse aqui, ó. Pronto, se fosse aqui agora o arame, né? Aí a gente ia botar o quê? Ia botar. Vê só, viu? A gente ia botar que diferença. Olha o tempo que a gente vai perder. Vou tirar um. Vou tirar aqui pra gente ver a diferença. Tá aqui ainda. Tá vendo? Vê só. Olha a diferença. Tá aqui. A veia atrapalha. Até é bom uma pessoa pra segurar aqui. A outra uma ajudando pra segurar, tá vendo? Aí vai amarrar. Vai prender ela aqui, ó. Eu tenho que fazer o cabeçote em cima ainda. Aqui, ó. Olha o tempo, né? Olha o tempo. Olha, o tempo que a pessoa tá aqui prendendo, já tem que colocar bem uns 5 mais, tá vendo que diferença? É verdade. É isso, tá vendo que é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje é isso aí, é mais uma dica aí da J.Construções. Eu peço a vocês aí que quem não for inscrito no meu canal, né, que se inscreva no canal aí da J.Construções, dê aquele likezinho para fortalecer o canal, né. Que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo que Deus quiser.